Stacy está em coma. É possível que esse estado não se altere. Você não quis me ouvir, não é? E isso me custou o meu suspeito número um. Eu sou acusado de ter alguma coisa a ver com isso? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Você quer uma corrida. Será seu carro quanto o meu. Michael, como eu pude fazer isso? Olha, era o único jeito. Perder kit é um jeito? Michael, não vai dar mais tempo. Vou retirá-lo de lá. O carro vai explodir.